aqui, falou, fera. Estamos aqui com mais um vídeo do canal. E hoje, galera, estou aqui com o Dinossauro Simulator no Roblox para jogar um pouco com vocês, ok? Hoje estou aqui com um convidado aí muito especial aqui no Dinossauro Simulator. Estou aqui com o Nerd House. Salve, salve, galera. Aqui é o House. Então, bora, como o House diz, né? Bora jogar, bora se divertir. Bora jogar, cara. Só uma dentro aí do anquilossauro pra vocês, que o anquilossauro foi um dinossauro herbívoro que viveu no período Cretáceo, que... Sai de você! Ai, meu Deus! Deixa eu sair daqui, é um tirano, velho! Que corresponde hoje à América do Norte. Esse animal pesava até entre 7 a 9 toneladas, mais que um elefante, e media cerca de 9 metros de comprimento e 2 metros de altura. Ok, essa daí é umas informações básicas do anquilossauro e tem o tiranossauro correndo atrás da gente. Corre, maratinha. Vambora. Sai, Rex. Ele tá mordendo, tá mordendo. Calma, calma. Maldito. Aí, tá mordendo também. Tá mordendo, lazarento, maldito. Você vai morrer, cuidado. Come a plantinha, come a plantinha. Boa, beleza. Ai, caraca, ele ainda tá aqui, velho. Ele não desiste. Vem pra cá, vem pra cá. Vambora, vambora. Tá perdido nele. Calma, calma. Tem o Teresina aqui, cuidado. Cuidado que ele é muito territorial. Ele é muito territorial, cuidado. Boa, beleza? Vamos pra cá, vamos pra cá. Vamos continuar pra cá. A frutinha, comer. Vamos comer? Beleza. Aí, ó. Ah, tem mais uma aqui, ó. Ele tá vindo. Eu tô com fome ainda, velho. Calma. Ai, caraca. Tá atrás da gente, ah. Meu Deus, o dinossauro não para, velho, de seguir. Eu vou crescer, calma. Caraca, eu tô em 70% já. Você tá em quanto? 70%. Beleza, então. Tamo junto aí. Os anãozinhos... A gente mata ele. Quando a gente crescer, a gente vira nele. É o botão de bater, é o mesmo de comer, né? Isso, você aperta um e você vai clicar com o direito, aí vai bater nele. Vou pegar o que eu precisar, porque ó, ele não vai matar a gente não. Fica aqui. Aí, se esconde debaixo dele. Ah, eu voei! Não, ataca ele, gruda nele! Vai, boa, House. Poxa. Vamos pra cima dele. É agora. Quero nem saber, velho. Esse filho da mãe. Agora é nós que vai correr atrás de você. Agora é a revanche. Maldito cabeçudo! Boa! Matamos, House. Chega de perseguição pra esse tiranossauro aí. Passa pra nossa evolução aí, tá tudo certinho já. Já estamos em 98%. Isso é muito bom. Tá dando um equilíbrio muito legal aqui. Apesar de every House, tá numa sobrevivência frenética aí. Os caras não desgrudam da gente. Mas estamos bem tranquilo. 99% já. Quanto você tá aí, House? 100. 100? Boa! Caraca, eu bati 100 também, vou upar. Aí, boa! Tamo juvenil já. É muito bom que esse dinossauro aqui ele tem bastante dano e bastante vida, House. Nossa, eu tô piscando de fome. Vamos ali. Tem uma florzinha ali. Nossa, ah, não, mas o teu espinossauro tá do lado, velho. Faz isso não. Mas caraca, eu tô com 6 só, velho. O espino vai sair dali, eu acho. Vamos rápido. Vai. Eu tô com 4 só. Nossa, velho. Eu vou comer um pouquinho só e vou deixar pra você. Vai, calma, beleza? Ah, então espino. Aí, boa. Ah, mano. Ai, caraca, ele tá te atacando, velho. Cuidado, você vai morrer, Eu já saí daí, mas eu não tenho estamina, você morreu, House! Ah, seu maldito! Tá caindo, eu tenho um filhotinho de House. Oi. Vem aqui pra baixo, filhotinho. Giga. O Giga é nosso. É o nosso tio, aquele tio que. Sabe aquele tio forgado que bate nas crianças? Que saiu agora de saidinha, que bate em todos os seus caras. Ai, bateu um C, velho. Ah, mano. Tomou um mó porradão. Ô, filhinho, vem aqui comer. Eu vou chamar ele pra bater em todos os moleques da escola, velho. Aí o meu corpo aqui, ó. Vem aqui comer, filhinho. Vem aqui comer que tem comida. Aí, tá ficando de dia. Boa! Já tá ficando de dia. A gente pode continuar. Aí, boa, beleza. A gente pode continuar de boa aqui pelo cenário e continuar sobrevivendo aí com os nossos anquilossauros, os bichinhos gordos, anão. Easy. E o emojizinho do dinossauro. O bom é que logo aí a gente tá evoluindo pra adulto e nós poderemos colocar ovos aí e ter a nossa própria família. Aliás, né, a gente já tá piratinho. Ovos é vida. Ovos é vida. Com certeza que eu já tô jovem adulto, já daqui a pouco já dá pra botar um ovo. Deixa eu tentar botar. Ih, fiquei grandão. Aí, boa, já tá adolescente revoltado, né? Só falar uma coisinha pra galera, eu tô falando baixo porque tá tarde pra caramba, mano. É normal, velho, não tem problema não. Aí eu tenho que cochichar, mano, mas o fera tá nem aí, o fera é bolado.
Fera nem liga. Fera só grita mesmo em todos os vídeos. Ai, meu Deus, tá batendo de novo. Fera é fera, mano. Cuidado aí. Deixa eu comer aqui, mano. Vai pra lá, vai procurar uma moita pra você, filho. Ah, tá doido. Eu mijei nessa moita, tá? Só pra você saber. Até mais. Credo. Eu vou ir pra essa moita aqui, já que o House me expulsou daquela dali. Não, fica lá. Fica lá, pode ficar lá. Ah, já comi tudo, eu tô gordo. Eu vou marcar território aqui, velho. Sai fora. Nossa. Aí, ó. Todo mijado já. Pronto. Não, eu só tô olhando a paisagem só. Ah, tá bom. Ô, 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 ó, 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 ó. Aba, aba. Eu vou descer aqui pra tomar um banho de água, velho. Você também, viu? Tá louco. Ficava só olhando a paisagem. Hã? Ladrãozinho de folha. Ladrãozinho de mata. Ai, o tonto caiu lá. Se lascou, caiu lá embaixo, não consegue sair, ó. Cala. Olha o tiranossauro, tá vindo. Tá vindo de novo. Ah, eu vou grudar nele. Oxi, eu vou grudar nele. É agora. Você quer vir? Você quer vir? Então vem. Vem, filha da mãe. Vem que agora é a tua morte. Boa. Vamos derrubar ele aqui, mano. Ele já quer briga? Então vai brigar. Morto. Morreu. Boa. Beleza, a gente tá bem tranquilo. Ah, eu não quero ser seu amigo não, velho. Sai fora. Tá louco, velho. Bicho volta que nem uma praga. Tá grudado em mim, velho. Coitado. Sai, irmão, eu matei. Cara, o cara pega T-Rex com esse amigo. Eita! Eu empurrei ele. O cara pega T-Rex com esse amigo de. Será? De anquilo? Pega anquilo, pô. É verdade, velho. Não tem como. Boa! Que legal a skin. Essa daqui é o Cosmo Ceratops, não é skin, não. Ah, não? Olha que bonito. É natural, ele é assim mesmo. Legal, tigrão, né? Tigrão. O bom que tamo em. É bom que combina com fera. Eu tô em 95% já. Quanto que tá o seu crescimento aí? E aí, fã? Bora. É isso. Bora pra uma caverna aqui do lado. Tem uma caverna pertinho bora, daqui. E a gente vai colocar o vinho. Vai desovar. Desovar. Tá prenha. Ih, mano, olha o Rex aqui, ó. Oh, de novo, ele grudou. No... Ai, caraca, velho. Calma. Você daí? Oh, eu não vi. Calma. Você tá prenha, peraí. Aí tá vindo. Qualquer coisa pula na água, a pedra afunda que nem. Pula, afunda que nem pedra. Não, vai. Eu vou morrer! Ah, eu tô prega! Gruda nele! Vai pra água! Vou pular na água! Ah, a Lara que barra! Caraca, velho! Eita ferro! Tem um bicho aqui na água também! Tem um bicho na água também! Tem um Pokémon aqui, mano! Tem um Pokémon aqui! Eu tô aqui! Calma! Ai, ajuda eu! Ajuda a mulher! Ai. Eu não tenho o que fazer! O que você quer fazer? Pegar um reboque! Oi, eu chamo de gordo na cara! Um reboque! Aí, boa! Aqui perto da praia tem uma caverninha, a gente pode botar ovo lá. Quer dizer, eu posso. Eu sou o macho, né? Quem segura aqui, ó, nesse buraquinho aqui, ó. Aqui, ó, vou pôr. Calma. 3, 2, 1. Bota aí. Coloquei um. Vamos botar o outro. Aí, coloquei o outro. Vamos botar o último. Ah, não dá pra chutar mais. Era legal, antigamente dava pra chutar a bola. Aí, para de chutar meus ovos. Aí, boa, beleza. Coloquei 3 ovos aqui. Aí, para, velho. Tá virando ovo mexido. Ó. Ai, tá fazendo futebol, não é futebol não, para! Meu Deus, Alcateia, eu preciso muito de alimento, mano, eu tô morrendo de fome. Caramba, e olha aqui, olha quanto que eu tô de vida, velho, eu já tomei muito dano, tomei 500 e pouco de dano já. Eita! Caraca, velho, droga. Nossa, tem outro anquilo aqui, ó, agora é você, né? Sou eu. Calma, acho que tem um pouco mais pra cá, tá ficando sol de novo, isso é bom. Eu não sei se dá. Não dá pra comer, tá branca as árvores. Que droga, velho. Vai demorar bastante aí pra gente achar alguma comida. E minha sede também tá baixa demais, cara. Acho que eu vou morrer. Aqui tem comida aqui atrás, aqui, ó. Aqui, achei. Cheguei. Calma, eu tô correndo, calma. Você acha comida? Boa. Ai, achei. Eu preciso muito de alimento. Não é comida não. É comida assim, tá lá embaixo, hein? Você tá vencendo pra pedra? Não, a pedra foi um engano. A pedra foi... É porque tem aquele T-Rex ali atrás. Eu tô com 200 pontos de vida só. Aí, boa. Aí. Ah, que delícia de comida, cara. Alimento. Eu preciso muito de alimento. Aí, nossa, comi tudo ainda, tô com fome. Vamos pra
Cara, pra cá tem mais. Tem um Rex ali na ponta, mas acho que ele tá hipnotizado ali. Cara, eu acho que eu ainda tô grávido, velho. Caraca, deve ser gases. Deve ser gases, começar a peidar aqui. Boa. Recuperamos um pouco mais o nosso alimento. Agora é só a sede que a gente recupera lá. Aqui, tem mais aqui embaixo. Boa. Aqui, ó. Uma. Beleza. Ali tem uma passagem pra descer pra beber água, se quiser. Cara, sabe o que a gente esqueceu? O quê? A gente esqueceu dos ovos lá. Nossa, mas não é aqui na frente? Não, é muito lá atrás. A gente tem que dar toda uma volta. Ih, mano, é lá atrás, mano. Vixe, vamos voltando. Vamos passando aquela montanha ali, a gente já pode voltar. Caraca, você acha comida? Eu nem vi, velho. Eu vi no reflexo. Achei que não fosse. Ué, mas tá onde comer? Conseguiu? Consegui, eu parei aqui em cima. É tudo meu, tudo meu. Balaza. Ih, mano, ih, cara. Me ferrei aqui. Ixi, dá volta, dá volta. Vai por baixo que eu vou por cima. Aí, beleza, nossa, voltamos. É aqui, aqui, ó. É aqui na frente, ó. É aqui? Uhum. É ali? Ali? Aquele buraco ali? É esse aqui mesmo, esse aqui mesmo. Ai, nasceu, tem um. Eu tô vendo um. Eu tô vendo um também. Sobrou só um. Sobrou só um. Ele tá morto. Mano. Parece que a nossa família não deu certo. Nossa, ele morreu. Ah, não quero mais saber de vida com você, não. Suicidou. Eu virei pro outro lado, não tinha mais nada. Ô, Pedrita, vem aqui, Pedrita. Bola de pedra. Então o vídeo foi esse, galera, espero que tenham gostado. Se você gostou, mano, deixa o like, se inscreve no canal pra virar um fera. Vem pra nossa catéria, mano, é isso aí, véi. Compartilha o vídeo com seus amigos. Passa lá no canal do House, que lá tem um conteúdo muito divertido pra vocês. E é isso aí, maninhos. Tem alguma coisa pra falar, House? Galera, deixa de clicar no gostei aí pra ajudar o canal e mostrar que você apoia e quer mais Roblox aqui. Que é mais Nerd House também nos vídeos do Pera, mano. É isso aí, maninhos. Valeu, falou. Curta minha página no Facebook e entra lá no meu grupo do Discord. Se o House entrar aí, também eu ponho o Discord dele pra vocês entrarem. É nóis. E é isso aí, maninhos. Valeu, falou. Um abraço. Fui! Falou.